Bíblia aberta, cartilha de oração. Vocês foram libertados pelo precioso sangue de Cristo, que era como cordeiro sem defeito e sem mancha. Foi ontem. Repito de novo e continuo. Vocês. Diz Pedro. Então diga, eu. Diga, eu. Fui libertado pelo precioso sangue de Cristo, que era como um cordeiro sem defeito e sem mancha. Ele, Jesus, foi escolhido por Deus antes da criação do mundo e foi revelado nesses últimos tempos em benefício de vocês. Por meio dele, vocês creem em Deus, que o ressuscitou e lhe deu glória. Assim, a fé e a esperança de vocês estão firmadas em Deus. Eu fui libertado pelo precioso sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Então diga, você se sente aprisionado hoje? Você está sentindo algum grilhão? Grilhão é um... é como uma... um ferrolho. Não ajudou muito, né? É como uma algema nos pés dos escravos. É como uma corrente que nos prende. Você sente que algo está te prendendo? Alguém está te prendendo? Epa, padre. É, eu estou no mundo das emoções. Você é prisioneiro da paixão? Você hoje está prisioneiro de algum vício? Por que não invocar ó precioso sangue de Jesus? Ó precioso sangue de Jesus, libertai-me. Ai, filha, não pensa no outro agora. Me perdoe, eu sei que você tem muito para rezar pelos outros, mas você, diga, precioso sangue de Jesus, libertai-me desse mal. Precioso sangue de Jesus, libertai-me. Precioso sangue de Jesus, quebrai essas algemas. Precioso sangue de Jesus, libertai-me desse apego afetivo. Precioso sangue de Jesus, libertai-me dessa angústia. Precioso sangue de Jesus, agora pense em alguém. Precioso sangue de Jesus, olhai por esta pessoa que está prisioneira. Precioso sangue de Jesus, aumentai a fé e a esperança e firme essas pessoas em Deus. Precioso sangue de Jesus, vai lavando, vai purificando. Precioso sangue de Jesus, vai purificando, vai curando. Precioso sangue de Jesus, eu peço essa graça, Senhor. Obrigado por esse texto hoje. Gente, que texto maravilhoso. Marcou na tua Bíblia? Oh, meu Deus, Pedro, vou até fazer um riscão aqui, ó. 1 Pedro 19 a 21. Precioso sangue de Jesus, purificai-nos. Oh, Senhor da Glória.